gelo também. Depois que eu fui ver que eu lutei ele, que eu tinha gelo. Purgatório. Arrepiada. Ai, vai em solo mesmo, né, fi? Cai em cima da faca. Se cair alguém, caiu. Você não cai? Né, meu Pepe? Você ainda tá aí atrás quanto tempo? Ei, Breno. Brilhinho tava aqui atrás há quanto tempo? Muito tempo. Ela é muito fofa. Ó, ela nem sabe que nós estamos aqui. Brilhinho tá tão quietinha. Nem deu pra perceber que ela tava. Tá cheio de pulo também. Senta, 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 senta. Aí, Zé. E o Rian falando que é melhor que nós. O Rian falou assim: ô Zé, quantos vocês têm, mano? Eu falei assim: 7. Ele já começou a olhar pra mim. Agora ele tem 24, eu tenho 36. Do negócio do lobo. Hã? É, Jaguar. E agora tem isso tudo aí, eu tenho mais. Hã? Acho que tem uns 30. Quem?